Quando eu convidei as cozinheiras do Brasil para compartilhar suas receitas comigo, a Karina, de Minas Gerais, pensou logo na sua avó e nas refeições que ela preparava para a família. E a receita que ela escolheu para dividir com a gente é o bambá de couve, que tem origem em Ouro Preto. Muito prazer, Karina. Eu sou a Paola. Prazer é todo meu. Como você tá? Tô bem, tô achando que é até mentira, Paola. Bom, muito obrigada por mandar a receita da sua avó, de quem eu acho que foi que você herdou a sua alma de cozinheira, é isso? Olha, eu ficava muito com a minha avó, né? A minha mãe trabalhava, e eu, quando pequenininha, ficava com ela. Eu sou a primeira neta, né, dela. Então, eu acho que ela me mimava muito. E eu lembro que ela fazia, assim, uma massa de pastel, que eu achava incrível, né, que alguém pudesse fazer uma massa de pastel. E ela fritava para mim as mentirinhas. Assim, eu tenho esse sabor, assim, eu lembro dessa. Ela chamava de mentira, tem gente que chama de cueca virada, né? E de tanto comer aquelas comidas maravilhosas, eu acho que despertou a minha vontade de tentar experimentar, fazer umas coisas na cozinha, sabe? Eu também aprendi muito com a minha avó e também fui a primeira neta. Então, me reconheço na tua história. Qual a receita você escolheu e por quê? É o seguinte, a minha avó, ela faz um bambá de couve. E esse bambá de couve é, assim, famoso. E eu achei tão bacana que eu pesquisei e vi que a origem dela é na senzala de Ouro Preto. Então, eu falei, gente, essa receita é super interessante, porque tem a ver com as minhas origens. Meu avô também é de uma cidade próxima de São João del Rei. Aí eu falei, ah, essa receita é tudo de bom. Vou falar dessa receita. E você chegou a fazer essa receita? Porque a tua avó hoje está com 96 anos. Eu nunca fiz esse bambá. Nós tentamos perguntar para ela e chegamos, assim, numa receita que a gente... Eu e minha mãe, no caso, né? Minha mãe me ajudou. Só que ela não fala medidas, né? Ela fala assim, você coloca isso, você coloca a carne. E qual é o maior segredo que você acha que tem o bambá de couve da sua avó? Eu acho que essa couve bem fininha, que é a característica dela, assim, que era muito caprichosa. Eu até li umas outras receitas que eu pesquisei e eu vi que eles estavam falando que a couve era rasgada. Mas a da minha avó é fininha. Todas as receitas que eu pesquisei, porque também vai ser a minha primeira vez fazendo bambá de couve, todas as receitas que eu pesquisei falavam da couve rasgada, né? Meio tipo pois um caldo verde, assim, com a couve rasgada grande. E aqui a gente fez assim de fininha, ó. Sim. Bom, eu vou me arriscar a fazer a receita da tua avó. Eu espero que vocês gostem. Eu acho que eu vou gostar de fazer, porque eu nunca fiz. Eu adoro fazer receitas novas. Estou bem empolgada. Paola, quem, meu amor? Só te pedir uma coisa? Sim. Manda um beijo para o meu filho Augusto e para minha filha Cecília, porque a gente ama você, a família toda. Cadê eles? Traz eles para cá, para ver. Cecília, Cecília. Oi, Cecília, que fofa! Oi, Cecília! Tudo bem? Quantos anos você tem? Tudo bem? Tudo bem. Quantos anos você tem? Sete. Linda. E você, Augusto? Eu tenho 14. 14. Lindos. Parabéns por esses filhos lindos. Um beijo grande. Obrigada, Paola. Obrigada. Um beijo grande. Se cuidem. Tchau, tchau. Beijo. Tchau. Bambá de couve é um mingau de fubá enriquecido com sobras de carne. Ela conta na receita que a avó dela fazia com carne de boi, mas que é muito comum também com carne de porco. Então eu fiz com carne de boi, com músculo desfiadinho. Os ingredientes são fubá, um bom fubá, água, banha de porco ou alguma gordura, pode ser azeite ou óleo, pimenta malagueta, ela falou, alho picado. Eu acrescentei uma folhinha de louro. E esse músculo, só fiz ele refogado na panela de pressão com um pouquinho de legumes. E depois eu deixei cozinhar até desfiar. Então, vou seguir exatamente a receita da avó da Karina, que começa com um pouco de banha numa panela. Eu escolhi uma panela de ferro. Quando a banha está quente, eu vou colocar o alho,
folhinha de louro fresco. E quando o alho perfume a minha cozinha inteira, vou colocar a água, que ela pede 3 xícaras de água. E aqui o que eu faço diferente, ela fala para eu dissolver o fubá em água fria, mas eu sou das que jogam o fubá direto na água quente. Aprendi com o Rodrigo Hilbert. Baixo o fogo e eu vou fritar a couve cortada bem fininha na banha de porco. Banha. A culinária mineira, ela é gigante. É uma culinária carregada de história. Se eu falo comida mineira, quais são os pratos que vêm assim na cabeça de vocês? Comentem aqui. Acho que eu concordo que a couve fininha faz toda a diferença. Vou pôr um pouquinho de pimenta. Esse é o bambá de couve da avó da Karina. Adoro poder registrar receitas de família, principalmente essa, que é carregada de significado, tradição e conta a história de um povo que foi muito importante para a construção da cultura brasileira. E semana que vem eu converso com mais uma alma cozinheira que trará outra receita cheia de história e significado.